Alexei Navalny irá continuar atrás de grades até ao início do julgamento, depois de um tribunal de Moscovo ter rejeitado o pedido para guardar em liberdade. O russo é acusado de ter violado os termos de uma pena suspensa relativa a uma condenação por fraude, ao ultrapassar a data limite para regressar ao país. O julgamento tem início marcado para a próxima semana e, caso seja considerado culpado, Navalny arrisca 3 anos e meio de prisão. Tudo o que está a acontecer em Khimki, Simonovski, Basmani e todos os outros tribunais, em esquadras de polícia e procuradorias, é uma ilegalidade demonstrativa da intenção de assustar as pessoas. Gostaria de repetir que não conseguirá assustar-nos porque somos a maioria. A sua detenção no regresso à Rússia motivou uma série de protestos em todo o país e foi condenada pela comunidade internacional, mas as autoridades russas continuam a fazer a vida negra à oposição. Esta quarta-feira foram detidas 3 pessoas próximas de Navalny por violação das regras de confinamento e por colocarem a juventude em perigo ao apelarem à sua participação nos protestos.